Oi, pessoal, tudo bem? Hoje vai ser uma aulinha bem simples, um cabedal de pérola 4, 8 e 10, tá? Uma aulinha fácil para iniciante. Então, um vídeo rápido e que eu vou gravar esse, ele é bem lindo, ó. Cabedal simples de pérola, usando as pérolas. Você pode usar ele todo perolado. Tá? Fica muito lindo mesmo. No meu canal não tem esse modelinho, tá? Aí vamos lá o passo a passo desse lindo modelinho. Ó, você vai pegar um nylon 35, tá? Vai passar duas pérolas 4, uma 8 e duas 4 e vai cruzar numa 8. Assim, ó, cruzar. É passar um fio pra lá e outro pra cá, fazendo isso aqui, ó. Tá? E vai ficando assim. A nossa traminha toda feita assim, ó. Aí você vai passar duas pérolas número 4 de cada lado e cruza, tá? E você vai fazer esse passo a passo pro tamanho da alça do chinelo de você. Eu fiz aqui com 10 pérolas, 10 aqui, porque no final eu vou pôr uma mantinha de strass. Tá? Então ele vai ficar nesse tamanho, ó. Tá vendo? Duas pérolas número 4 de cada lado e cruza na 8. Aí a cor pode ser a preferência de vocês. Aqui eu coloquei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pérolas. Agora a gente vai fazer essa viradinha aqui. Você vai colocar no fio, a gente tá fazendo com fio só. Se fizer com dois fios, você vai colocar no fio de cima. Uma pérola 4, uma 8. Uma pérola 10, da preferência de vocês, e uma pérola 4, nessa sequência aqui, ó. Tá? 4, 8, 10 e 4. Tá saindo lá em cima na 8, você volta aqui ao contrário, ó. Tá vendo? Volta e vai passando sua linha por dentro aqui da, ó. Ficou assim, não ficou? Peraí, gente, eu acho que tinha uma pérola 4 aqui. Peraí, não, ó, aqui tinha uma pérola 4. Como eu não coloquei, você pode passar aqui, ó. Não tem importância isso, não. Ó, viu? Aí volta aqui na 4, na 8. Essas coisas acontecem mesmo. Às vezes a gente escolhe lá, viu? Aí você entra aqui. Na 8 e na 4. Na 4 e na 8. Vamos fazer aqui primeiro, depois a gente faz essa voltinha aqui, ó. Tá vendo? Agora a gente vai fazer desse lado aqui, igual nós fizemos aqui. E nós vamos continuar. Ó, tá saindo a pérola 8. Você vai colocar duas 4, uma 8 e duas 4. Volta aqui na 8, tá? Ó. E vai fazer esse lado aqui do tamanho desse. Depois você entra aqui no ladinho, ó. E aqui em cima, a gente vai colocar, deixa eu ver quantas pérolazinhas que eu coloquei aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis pérolazinhas. Passei minhas seis pérolazinhas, tá vendo? Ó? Três, seis. Vou entrar do outro lado lá na pérola seis, ó. Entrei aqui, fiz a minha voltinha, aí você entra aqui dentro das pérolas e vai passando sua agulha entre as pérolas, tá bom? Aí eu vou sair aqui para mim continuar e terminar de fazer o meu cabedal. E agora vai ser duas número 4, uma 8 e dois, duas número 4. Aí ela vai ficar assim. Ó. Né? Achei simples, dá para vocês venderem por um preço bacana, tá? Depois eu vou mostrar a vocês como que eu vou costurar essa. Ó. Achei linda, simples e rapidinha. Dá para você vender por uma sandália dessa por R$ 50, tá bom? Beijos e até a próxima aula. Tchau, tchau.